Lamentamos, gente, informar, infelizmente, a morte de uma querida atriz da Rede Globo. Isto mesmo. Ela, que era muito querida pelo público, gente, por participar de novelas na emissora. Isto mesmo. A querida atriz teve uma morte, né, gente, também lamentada por famosos, como Larissa Manoela. Era querida e colecionava muitos amigos. Também modelo, a jovem tinha 22 anos. Antes do seu falecimento, gente, 3 mil seguidores a seguiam nas redes sociais. E após o anúncio de sua morte, esse número dobrou por mais de 6 mil. Um espetáculo. Ela era um grande espetáculo. Com um sorriso que chegava na frente. Uma risada gostosa de ouvir a voz doce como fosse... Como você era linda, disse o amigo. Aí lamentando a morte, gente, da querida atriz brasileira Isis Freites, atriz que morreu aos 22 anos, recebeu homenagem dos amigos do meio artístico. Muito triste, né, gente? Muito jovem mesmo, essa querida artista. Se vocês conheciam ela, pessoal, deixa aqui nos comentários. E vamos agora, gente, a outra notícia. A morte, gente, infelizmente, de uma querida atriz e deixa, gente, um filho. Léa Garcia faleceu nessa terça-feira, aos 90 anos, horas antes de receber o troféu Oscarito, que seria entregue no Festival de Cinema de Gramado. A atriz estava na cidade desde o último sábado e recebeu, participou de diversas programações que aconteceram nesses últimos dias. Apesar do falecimento, o desejo da família foi de manter a cerimônia. O festival preparou uma homenagem para a artista brasileira, dizendo que ela foi fundamental de quebra da barreira das personagens destinadas a atrizes negras e se tornou referências para jovens atores admirada pela qualidade de sua atuação. Ela deixa um filho, o filho também fez uma linda homenagem a ela nas redes sociais. Muito triste, né, gente? Infelizmente, mais uma triste perda. E se vocês conheciam os trabalhos dela, deixa aqui nos comentários. Fico por aqui e até o próximo vídeo.